galerinha do YouTube, hoje eu vim ensinar pra vocês como fazer dente de vampiro. Você vai precisar de uma folha branca e de uma tesoura. E você vai cortar duas formas de dois dentes de vampiro. Eu já cortei, tá, gente? E tu vai deixar isso daqui babadinho um pouquinho. Tu vai pegar um negócio e vai encher aqui, ó. Então, gente, é assim que eu vou fazer dentadura de vampiro. Tchau, gente. Curta meu canal. Se inscreva no meu canal, tá? E dá um like aí se vocês gostaram do vídeo. E não esqueça de dar uma resposta aqui embaixo, tá? Tchau, vá com Deus. Tchau.